Opa! Como é que vocês estão? Tudo bom com vocês? Continuação de uma obra que a gente já tem no canal. Se quiserem uma próxima parte, já sabem, né? No episódio anterior, o Leon estava à procura de novos membros para o seu grupo e selecionou com a equipe da associação para fazer uma rede com o pessoal para testá-los. E nesse momento, eles estão entrando na masmorra e vão começar a fazer o teste. Eles começam a dar uma andadinha. Voltamos um pouco no tempo. O Daesung falando: parece que vamos lutar no meio ao ar fresco. Sei não, hein, parceiro? O que, é que tu tá querendo? E aparece uma missão pra ajudar NPCs que estão perdendo uma luta. E o outro falando: Senhor Kim, parece ser uma missão de facção, não é mesmo? Sim, mas eu não vou nem falar o nome que eu não quero problema. Senhor Kim fala que, pois é, parece que temos que escolher um lado e ajudar esse lado a vencer. O problema é saber qual dos dois lados vai ser o mais fácil pra eles. Um Jorginho já aparece, falando que é aquilo. Não é um monstro? Já vem vindo um monte de fumaça. Que monstro é? Eu não faço ideia. Mas depois a gente sabe. É um orc montado em cima de um porco do olho vermelho. E o orc vem falando: neguinho, vocês vão rodar. Chega o seu machado, já vem pedindo por sangue. O bicho tá violento. Mas eles acabam passando direto. E fica todo mundo frente a frente, fazendo uma formação. E eles ficam perguntando: quem são vocês? Esse é o território da tribo do Machado de Batalha. E vocês estão invadindo agora. O Jorginho já fica sem entender, falando: ué, que porra é essa? Um orc fala. E o Prota já tá muito puto nessa hora. E a Han perguntando: deveríamos prosseguir com a missão por enquanto? O Prota fala: faz como quiser, vagabunda. Ele não fala isso, mas queria. Ela fica toda nervosa, falando: obrigado, majestade. A gente vai continuar então. Já vai toda andadinha pra perto deles, falando: nós somos mercenários. Viemos aqui porque poderíamos receber uma recompensa ao ajudar uma tribo. E o orc fica pensando: mercenários, não é? Vocês devem ser os forasteiros que o chefe mencionou. Fala: venham com a gente agora mesmo. E o Prota muito puto por ter que ir com um bicho velho feio. Eles vão chegando na tribo dos orcs, onde tem um monte de pau e um pau maior ainda, só que torto. E o chefe da tribo lá, apenas olhando, e vários orcs cercando todo mundo. Ele fala: vocês parecem mais fracos do que o esperado. Bom, mas tá tudo certo. Esse é o Karaki. Fala: ajudem a nossa tribo do Machado de Batalha. Uma guerra em larga escala. Uma morte mais honrosa. Aquele que vence a guerra leva tudo. E o Prota continua muito puto da vida, dizendo que não consegue ouvir mais isso. E o Karaki perguntando: ué, quem foi que falou isso? O Prota chega perto e fala: honra? Você disse honra? Um bando de selvagem igual a vocês se atrevem a desejar uma coisa que nem mesmo merecem. E o Karaki fica muito puto, perguntando: tá insultando a gente, seu desgraçado? Prota poucas ideias, fala: vai xingar a tua mãe. Já arranca a cabeça dele fora, pra ele ficar um pouco mais calado. E o Daesung aqui, apenas suando debaixo dessa armadura toda pesadinha. Prota fala: vocês não são guerreiros honrados. Agora vão rastejar e morrer feito um inseto no chão. Ele é racista pra caralho contra orcs. Ele odeia essa raça. Isso é a justiça implacável. Os orcs mortos até agora passam de 8 milhões que ele já matou. Fica muito puto, todo coberto de sangue. O Leon é uma lenda contra os orcs. E os orcs nervosos falam: que? O chefe morreu, porra! É inimigo! Todo mundo pra cima! Acabem com esse desgraçado agora mesmo! E o Daesung nervoso falando: que? Os orcs tá vindo, parceiro! Cuidado! E o Prota fala: todo mundo ergue o escudo agora mesmo e forme um círculo e bloqueie os ataques deles. E o Daesung pensando: droga, eu não esperava por essa. Somos só caçadores de rank D. Que merda eu vou fazer? Como é que vamos ganhar contra orcs? E o orc já vem vindo, dizendo: eu vou matar vocês, seus desgraçados. Mas o seu golpe é parado facilmente pelo escudo. E o Daesung nervoso, pensando: ué, eu bloqueei esse ataque? Como é que eu fiz uma coisa dessa? Pelo Prota ter ordenado eles ganharam um monte de buff. Não vale nem a pena mencionar, mas foi mais de 10 que reforça tudo. E o Daesung fica se perguntando: que é isso?
Que porra é essa, mano? Ficamos bufados do nada. E depois já ganho mais outra bênção de cavaleiro templário, cavaleiro da deusa, cavaleiro arrombado. E ficam tudo apelão já do nada. Fica feliz falando, isso é bom demais. E eles ficam fazendo uma imitação dos 300 lá, bloqueando todos os orcs. E o Prota fala, levante o escudo e pressione esses vagabundos. Esperem pelo momento certo de os atacar. E o Jorginho já começa, dando um golpe no bucho do pobre orc inocente. E depois começam a fatiar os outros orcs que não tinham feito nada, coitados. E o Jorginho falando, ai, me acertaram aqui, Berg. Eu era inocente, eu era pai de família. E o Prota muito puto, sendo chamado pelos Jorginhos no meio da batalha. Fala, como essas bestas ousam chorar para um deus. Cortem as línguas desses desgraçados agora mesmo. E cortem sua cabeça. E insultem esse deus pagão de merda. Já manda o seu potocó chegar. Vem, pé de pano. E os orcs ficam perguntando, que fumaça é essa? Quem foi que acendeu um da braba aqui? Mas já toma um monte de porrada na cara pra deixar de ser vacilão. O cavalo do Prota é tão brabo que já mete ajoelhada também. O bicho é louco. E sai fazendo drift ainda. Que isso, um cavalo... carro, porra! Prota fala, agora vocês vão tomar o meu corte do espadão. E já invoca Edu Espada, falando que todo mundo vai mamar na caceta e vai matar todos. Todo mundo vai pro inferno hoje. Depois de um tempo, todos os orcs começam a deitar no chão, falando que estão um pouco cansado. Prota fala, gritem triunfantemente uma vitória honrosa, seus vagabundos. E os Jorginhos tudo nervoso, falando, eba, ganhamos! Essa é a motivação deles. E a Han já chega falando, Vossa Majestade, por que você fez tudo isso? Qual foi o motivo? E o Prota perguntando, ué, precisa de um motivo para matar orcs? A Han fala, o quê? Como assim? Mas a missão era ajudar, não era? E o Prota, ajudar orcs? Quanta bobagem. Eu prefiro me jogar no fogo do que ajudar esses selvagens verdes. Eles não merecem um pingo de respeito. A própria existência deles é maligna e eles não merecem nem mesmo viver. Eles podem parecer bravos, mas como alguém pode comparar a agressividade de uma besta com a bravura de um cavaleiro? Não os trate como se fosse humano. Eles são só um bando de besta nojenta. E a Han pensando, esse cara, mano, ele é taxista, né? Mas fica falando, Vossa Majestade, deve haver orcs do bem em algum lugar do mundo. E o Prota dá aquela suspirada com seu sorrisinho, falando, ouça bem o que eu vou te dizer. Orc bom é orc morto. Os orcs, quando os portões se abriram na terra, inúmeros orcs sobreviventes se instalaram lá. O terráqueo foram acolhedores com eles, mas eles não gostaram muito e não se ajustaram à terra e viraram humanos demoníacos, passando a faca nos bem-vindos. Os orcs eram um problema até mesmo na terra. E o Spinner falando, alcançamos nosso destino. Se o dever for cumprido, há uma possibilidade de aniquilação muito eficiente. E o Prota falando, eu vou deixar isso com você. Pode cumprir tudo. Eles estão cobrindo a cabeça por causa da cor do cabelo. Mas o pano é rosa. Não faz sentido algum. O Spinner fala, iniciando sobrecarga do núcleo. Capacidade de 99% operante. Já começa a ficar brilhando. Falando, agora eu vou virar um super saiyajin. O núcleo fica sobrecarregado e o seu sistema de resfriamento fica normal e acelera a deterioração. Faz até uma fusão no núcleo e ele faz o quê? Joga dentro da água, pensando que é um canudo para matar as tartarugas. E a Han pensando, isso parece um cocô. E o Prota fala, não diz essas coisas nojentas, mulher, não parece isso. Ela fica perguntando, Vossa Majestade, isso tá mesmo certo? E o Prota, ué, como assim? A Han fala, lançar material radioativo no rio para matar orcs, isso não é contra a honra de um cavaleiro? E o Prota fica só com um sorriso na sua cara, falando, ouça bem, Han e senhor Spinner, lutar contra aquelas bestas verdes não é uma guerra nem uma batalha, é mais como um controle de pragas. Que tipo de caçador se preocuparia com honra quando está fazendo seu trabalho? Orc bom, eu já disse, é orc morto, eles não prestam. E os orcs lá brigando, falando, mata, mata, mata.
e o Jorginho lá no fundo dizendo: nossa, o Grota quebrou o crânio do Galdinho, hein? Essa foi ótima. Uma habilidade de machado, irmão. E o Grota lá falando: ele morreu enquanto lutava com bravura. O Deus Guerreiro com certeza vai mandá-lo para o campo da luta eterno. Então, vamos fazer um brinde à nossa vitória de agora. Todos ficam felizes. Já pega um balde para beber seu brinde. E o brinde deles é o quê? É água. Ô, brinde desgraçado e miserável, se hidratar. Já dá-lhe um goladão. Assim que a água vai entrando na sua garganta devagarzinho, fala: nossa, a água tá com gosto estranho, meio metálica e pinicando. Será que alguém fez cocô nela? Fala que deve ser por causa do sangue. Não tem outra coisa além disso. E vai indo pra casa daquela dormida. Mas quando chega em casa, já começa a ter uma dor de barriga, falando: ai, desgraça, socorro, eu tô cagando aqui, parceiro. Chama o curandeiro agora mesmo. Fica pedindo por um curandeiro. Mas digamos que ele continua sofrendo um pouquinho e começa a derreter aos poucos. Todo mundo na vila já fica cuspindo, falando: que merda que fizeram, parceiro, não tô aguentando mais. O que é que tá acontecendo? Nunca vi nada assim antes. E o curandeiro lá falando: isso não é uma maldição e nem um feitiço. Que porra é essa que eu não consigo curar? E o Prota vem aparecendo, falando: honra para Dracônia. Já vem com seu cavalão, passando por cima do curandeiro. Fala: elimine essas pragas, não deixe nenhum desgraçado vivo. E os caras já vêm com resistência à corrupção, falando XP grátis. Matem todos, já vão invadindo o território dos orcs mais uma vez. E os orcs falam: peraí, pô, figuinha, não é assim que se luta, não. E os cavaleiros vindo falam: poucas ideias, vocês vão rodar, meus parceiros XP. E os orcs ainda ficam dizendo que os humanos são covardes. Como podem matar desse jeito? A tribo do machado de batalha foi eliminada. Toda a espécie orc agora é inimigo deles, aparece a mensagem. Ele virou um inimigo comum. Precisam se livrar de todos os orcs na área da missão oculta que eles tiveram. E a Han fica falando: vossa majestade, a nossa missão mudou agora. E o Prota fica rindo, falando: oh, beleza, finalmente uma missão bem melhor. Fala: soldados de Dracônia, está finalmente na hora de defender a luz e a justiça. E o orc curandeiro lá: desgraçado! E o Prota fala: o que é isso? Não grita não, miserável. E fica ele falando: foram vocês, foram todos vocês. Vocês amaldiçoaram a água do rio, seus desgraçados malignos, covardes de merda. E ainda tem o atrevimento de se chamarem de guerreiros. O Prota, ouvindo isso, ele não gosta muito, não é mesmo? Fala: quanta tolice. Como uma besta ousa falar de honra? Apenas olhar para vocês é uma vergonha, criatura inferior. Mesmo se eu arrancasse meus olhos agora, isso é um enorme pecado que não pode ser pago. Eu vou pelo menos lhe dar chance de se matar, sua besta nojenta. E o curandeiro puto, falando: seu arrogante desgraçado, agora eu vou usar minha magiazinha verde. O deus deles nunca vai perdoá-los. E o Prota já vai puxando sua lança, falando: interessante, uma besta que controla correntes, né? E já vai indo pra cima com a sua lançona bicuda e acerta no meio do bucho do orc. E ele fica lá falando: tu me acertou, mas agora é tarde demais, seu otário. Os orcs já começam a ser enrolados por um tentáculo verde. E ele fica dizendo: o Gok está vindo, seu otário. Agora tu vai sofrer. E uma bolota verde já fica brilhando no céu. E a Han fica perguntando: ué, majestade, o que é isso? Prota fala que foi uma oferenda, como esperado de bestas. Eles não são nada civilizados. E aos poucos já vai saindo uma mãozinha, toda com a unha grande. Só que não é uma mão normal. A mão é enorme, toda veio dona. E uma missão oculta aparece mais uma vez. Esse é o olho e o braço direito do grande Gorok. Eliminem ele, o deus orc da feitiçaria. E o Prota fica só olhando para aquele braço veiudo, fala: o braço direito, não é mesmo? O que você anda fazendo de noite, seu orc? E o orc fica fazendo um negócio estranho com a sua mão. Que isso, senhor orc?
fala: esta gritaria não pode ser perdoada, seu desgraçado. Eu odeio barulho. Você deve morrer por causa de uma coisa dessa. E já faz o seu olho dar um disparo laser. Que isso? É um orc ou uma mira laser agora? Porra, fala você. Uma existência parecida com a minha te protegem. Quem é o deus que lhe protege, seu bicho safado? Eu protejo uma existência parecida com a sua. Tá de sacanagem, né? A lei divina, bênção do escudo, se ativa também com laser. Porta falou, uma escória como você se compara a um deus desgraçado só porque você brinca de ser capitão de um bando de besta? Fica muito puto, falando que agora eu vou usar até mais força, seu maldito. Já vem vindo pra cima com a sua espada brilhante e o seu cavalo estranho maluco. Eu, o rei Léo, não posso e não irei tolerar sua existência, desgraçado. E o braço direito falando, tá, cala a boca, vagabundo. Você é apenas um mortal inferior. Sucumba de uma vez, seu lixo. E o prota continua indo pra cima da mão do gigante, falando, hehe, isso aqui não é nada pra mim. Toma esses cortes. A mão dele fica brilhando. Eu acho que deve ter cortado. E realmente cortou. Ela acaba sendo separada do seu braço. E o olho fica lá. Caralho. O Neng tá violento. E sua mãozinha fica toda caída. Ele fala, minha mão. E agora, o que eu faço sem ela? O ataque nem foi no meu corpo original. Então por que eu tô sentindo tanta dor desse jeito? E o curandeiro lá, que era pra estar morto porque foi furado, falando, senhor Grok, o senhor tá bem? E o Grok, é mesmo, é essa espada, a espada sagrada da luz. Foi você, quem é que tá vindo pra cima dele se não fosse esse cara? Burro da porra, o carrasco dos orques e o assassino de demônios. O cavaleiro, que foi o único sobrevivente daquele mundo de pesadelos, já começa a ficar todo nervoso pensando, eu vou recuar por enquanto, agora que eu lembrei que eu deixei o arroz no fogo. E o curandeiro, que era pra estar morto, ainda fica falando, senhor Grok, como é que o senhor tá? Grok fala que ele irá pagar por essa audácia imprudente de ter invocado ele contra esse cara. E o curandeiro lá, todo cagadinho de medo. E o pró tava indo pra cima dele. E o buraco que era pra ter no peito desse desgraçado não tem. O curandeiro se curou do nada. Onde já se viu isso? Era pra ele morrer, esse vagabundo. Prota fala que acha que isso é o melhor que ele pode conseguir de um deus. De um bando de bestas imundas igual a vocês. E o curandeiro falando, peraí, calma parceiro. Era pegadinha. Pergunta o que ele fez. Eu vou vingar meus companheiros, seu lixo. Mas digamos que ele vai vingar sim. Só que lá no inferno. E a cabecinha dele vai caindo bem longe. E o Prota fala, pelo menos você tentou. Mas vocês não são seres que merecem estar vivos. E ele conclui todas as missões ocultas. E o Daesung fala, a gente ganhou resistência a ataques físicos. Mas isso é uma coisa que só os tanques conseguem. Que porra é essa? E os outros ficam dizendo, puta merda, isso é incrível. É uma pena que isso só vale para as orcs. Mas 30% de dano extra, até ganhando resistência a ataques. E o Prota fala, todo mundo, coletem tudo pra gente. Andem rápido. Esse é o direito do ganhador. E o Jorginho falando, isso mesmo. Precisamos nos apressar, vamos logo. Foquem nos itens daqueles que têm um nível de grande guerreiro avançado. Precisamos de todo o equipamento de curandeiros também. E a Han fica falando, vossa majestade. O Prota fala, o que é de novo? Ela fala, o que nós fazemos com aquilo ali jogado no chão? O Prota fala, entendo. A mão do alto proclamado Deus ainda está aqui. A mão amputada do feiticeiro Grok. O Spinner fica falando lá com a sua linguinha de robô. E o Prota entende, falando, o que você gostaria de dizer, senhor Spinner? Ele fala, mensagem de extramissão de aço. Eu consigo sentir uma quantidade considerável de mana vindo daquela mão putada de besta. Use o Santo Graal para absorvê-la. Então nós te daremos o poder, disse o anão Deus. O Prota fala, é mesmo, não é? Então vamos fazer isso. Já vai puxando seu cálice perto da mão viúda e toda feia. Já começa a usar ele para dar uma sugada. Além de cálice, ele é aspirador de pó também. E suga toda aquela mão. Prota fala que consegue sentir um poder similar ao poder divino. Acha que ele realmente gostou da adoração daquelas bestas, não é mesmo? Mas não consegue gostar da sua existência. Já que vocês também não adoram as outras criações. Vocês são apenas uma força maligna que deve ser aniquilada. A Ariana já começa a falar, meu cavaleiro. E o Prota, pois não, minha deusa. Para me conceder a honra de ouvir sua voz,
mesmo quando nem mesmo preparei o ritual. Porque a senhora se esforçou para isso. A Ariana fala, está tudo bem, meu cavaleiro. Isso quase não me afeta, graças à mana daquela besta. Eu vim até você porque preciso que tome uma decisão agora mesmo. Acho que posso recuperar o poder de um ente sagrado com esse poder. E o Proto fica falando, o quê? É verdade? Ela fala que sim. Irei respeitar a escolha que você fizer. O Proto fica pensando, né? Eu possuo 4 itens sagrados. A lança sagrada, a espada sagrada, o santo grau e o coração do leão. No momento, o poder da espada sagrada é meio demais. Então, fala que eu irei recuperar o poder do santo grau. E a Ariana fica falando, muito bem, meu cavaleiro. E o santo grau já fica brilhando. Virou até Feitstar Knight agora. Ele vai fazer um desejo e vai desejar ficar rico. Para, né? Porra! Que cópia mal feita. Depois disso, de ficar brilhando, realmente ele muda. Ele fica dourado dessa vez, tô zoando, mudou porra nenhuma. Prota fica falando, muito bom, né? Gostei disso. Arranja vem chegando, falando, Vossa Majestade. Ele fala, que porra, de novo, mulher? Qual é o problema? Ela fala que acha que ele precisa ver aquilo. E Prota fica perguntando, pra onde foi o Spinner? Ela fica dizendo que eu acho que... eu não sei. Já escuta alguém gritando, me larga, seu robô do caralho. Me deixa em paz, seu vagabundo. E uma pessoa lá gritando, o que estão fazendo? Me ajudem, socorro. Senhor Spinner, poucas ideias. Já enrolou ele todinho. Fica dizendo seu robô estúpido. Mas digamos que o senhor Spinner fica muito puto falando, se tu falar alguma coisa, tu roda, meu parceiro. Todos os outros ficam apenas olhando pra ele, todo cercadinho. E o senhor Spinner cala a boca aí, que eu nem tirei a peça pra fora ainda. E o Proto já vem chegando, falando, que putaria é essa aí? Que merda tá acontecendo? E o cara falando, esse robô de merda tá me atacando. O Proto fala, já chega, meça suas palavras. Se você não quiser que a sua língua seja cortada, e preste atenção. E o cara falando, você tá defendendo um robô? O Proto fala, silêncio. Como você ousa se dirigir inadequadamente a um cavaleiro? Pergunta o que houve. O senhor Spinner fala, esse cara é um ladrão de recompensas. E ele ainda fica tentando mentir, falando, é mentira. Esse idiota é um mal entendido. O Proto fala, vamos saber assim que olharmos suas coisas. Fala, Han, vasculhe os pertences dele agora mesmo. Ela fala, sim, Vossa Majestade, vamos ver. Ela já vai preparando sua mão, falando, agora essa mão vai entrar nos buracos que você menos espera. E o Jorginho fica perguntando, você não acredita nesse robô, não é? Antes ele era um monstro. Assim que vai olhando, já pega uma tronchinha que tava no seu corpo. Fala, era isso que tinha. Esse era o coração do grande guerreiro. É a coisa mais valiosa dentro do portal do Orcs. Pergunta, por que você faria uma coisa dessa? Deveria saber que extraviar o espólio é um pecado gravíssimo. Ele fica dizendo, é um mal entendido, não roubei, acabou caindo no meu bolso, eu nunca faria uma coisa dessa. Prota, poucas ideias, fala, não roubou, é? Então perde um braço aí. E o Jorginho vendo sua mão cair, fala, ué, como assim, pô, pera aí, é brincadeira, o meu braço, fica reclamando só porque perdeu um braço. Prota fala que sabe que aqui as leis são diferentes e considera senso comum, entretanto, você é parte do exército, isso significa que as leis não são as leis do seu mundo que vai obedecer, mas sim as leis do meu mundo, essas são as minhas leis. Se vocês não conseguem concordar com isso, levantem a mão. Aqueles que roubam terão suas mãos cortadas. Esta é a lei do reino de Dracônia. Foi difícil para as pessoas da Eterna Moderna aceitarem as regras dele. Todo mundo cagado de medo, pensando, ué, é assim que as coisas deveriam ser. Mas, pensando pelos buffs incríveis, sente como se tivesse subido de rank D pra C. E não é como se fosse ainda mais forte do que isso. Os benefícios eram bons demais pra desistir. Em primeiro lugar, não é ele que tá errado por ficar roubando? O interior de um portal é um lugar sem lei. Talvez fosse melhor ter leis rígidas desse jeito. Fala, Vossa Majestade. Eu pronto a falar assim. Me diga o seu nome, soldado. É o Daesung. Falando, eu tô aqui de novo. Pronto a falar, por que você me chamou, Daesung? O que tu quer? Daesung pergunta se você, por acaso, poderia recuperar o braço desse cara de novo. E o pronto tá pensando, você quer que eu coloque isso de volta? E o Daesung nervoso pensando, claro que sim. Pronto a falar que não. Isso eliminaria o propósito da punição. Seu pedido vai contra o motivo do castigo. O Daesung fala que eu sei disso, majestade. Mas nós vivemos em meios a ideias diferentes do seu. E como o senhor falou agora sobre leis,
Seria de bom grado se Vossa Majestade desse a ele mais uma chance. Ah, não. Vai tomar no cu da Song. Eu já tô te odiando, seu filho da puta. O Porta fala que isso faz sentido. E ele fica falando, sinto muito, Majestade. E o ladrão lá, todo se mexendo. Ah, vai tomar no cu, mano. Eu já tô começando a odiar essa obra. Vai se fuder, ladrão, minha pica. O Porta fala, você deveria estar grato por ter um companheiro que é racional desse jeito. Um companheiro otário que nunca foi roubado no busão, desgraçado. Da Song, você é um lixo. Ele já começa a pegar o seu cálicezinho, fica todo brilhandinho e começa a jogar na mão dele. E o Jorginho fica falando, isso é, o que é isso? A minha mão voltou, eu vou poder roubar de novo. E o Daisugi lá pensando, esse lixo, nem mesmo um curandeiro de rank S consegue regenerar um braço. O máximo que podem fazer é colocar o que foi amputado no lugar, mas ele possui um poder de combate inacreditável e habilidade de cura que são melhores do que os de curandeiro de rank S. Como pode uma única pessoa ter todo esse poder? Porta fala, agora tira sua cara feia daqui agora mesmo. Vou te perdoar dessa vez porque eu respeito a lei do seu mundo, mas você perdeu todos os seus direitos. Jorginho fica dizendo obrigado e me desculpe, eu não queria roubar, caiu no meu bolso. Porta fala que aqueles que quiserem continuar fazendo parte do meu exército fiquem, e os que não quiserem peguem suas partes do espólio e saiam agora mesmo. Os figurantes ficam pensando, o que a gente faz? Fala que essa é uma chance única, eu tenho que aproveitá-la não importa como. Porta fica falando, muito bem, então irei começar com o treinamento agora mesmo. Creio que vocês serão perfeitamente capazes de aguentar. Manda todo mundo pegar os espólios agora mesmo. Estamos de partida desse local. E o segurante fica tudo feliz. E a Han fica perguntando, qual é o próximo treinamento, Majestade? Porta fica só com um sorrisinho falando, o próximo treinamento é um treinamento físico. Eles estão um pouquinho ferrados. Enquanto isso, o campo lá de arroz continua brilhando. Eu sempre vou pensar que isso aqui é trigo, velho. Todo mundo reunido lá, na beira do portal, depois de sair. E o senhor Kim já vem falando, e aí, Daesung, como é que você tá, parceiro? Você participou de uma rede de outro portal? Daesung fala que sim, eu tava doido pra fazer uma outra coisa. O Kim manda ele tomar cuidado, não se sobrecarregar. É sempre bom descansar às vezes. A Han já vem chegando, falando, todo mundo, se preparem. Sua Majestade Leo Draconia chegou e o Cavaleiro Templário Senhor Spinner estão entrando. Todo mundo fica apenas olhando, falando, lá vem um homem, né? Porta fala, parabéns por passarem no primeiro teste simples. Vocês ainda são fracos demais para ser parte do meu exército, mas isso pode ser trabalhado. Eu daí Song pensando, o quê? O portal de orcs é um teste simples? Porta fala, enquanto eu observava vocês lutando, identifiquei vários problemas. O mais importante deles era o seu corpo. Portanto, eu decidi começar com treinamento físico. De agora em diante, todos vocês passarão pelo treinamento rígido, que consta no manual de treinamento do meu exército real. Eu daí Song pensando, manual de treinamento do exército? Tipo treinamento de um bodybuilder. Porta fala que o treinamento do corpo e o treinamento dos músculos. Você treina os seus músculos para forçar seu corpo ao limite e superá-lo. Um cavaleiro templário, um matador de gigantes, criou esse manual de treinamento. E uma vez disse, humanos ficam mais fortes à medida que são espancados. Foram palavras muito sábias. E o Daesung, ué? Como assim? Espancados? Porta fala que sendo assim, como um soldado que defende o reino, como ele deveria treinar? Isso mesmo, eles devem trabalhar ainda mais do que um fazendeiro. Portanto, para um treinamento mais eficiente, o Senhor Gratas disse essas palavras sábias para mim. Espanque e destrua os corpos dos soldados e depois cure eles. Seus músculos não só ficaram mais resistentes, como também a sua percepção visual irá melhorar. Numa tentativa de evitar mais ataques, o Daesung já fica todo cagado de medo, falando, caralho, onde foi que eu me meti? Porta fala que agora não vai nem precisar escolher, todos comecem a esmagar um ao outro, até todos os músculos do seu corpo rasgarem, e até seus punhos quebrarem, e até seus melhores ossos quebrarem também. Tenho certeza de fazer isso. E o Daesung pensando, ué, isso é loucura. Se fizerem algo assim, nossos corpos não vão aguentar. Pronto, fala, e daí? Já mostra o seu santo grau, falando, eu tenho isso aqui, parceiro. Considere-se sortudos.
que a pessoa na frente de vocês é o guardião do Santo Graal. E o Kim pensando, você não vai fazer isso, não é mesmo? Os machucados que estavam no corpo dele já começam a se curar sozinhos. Prota fala que todos os guerreiros próximos ao Santo Graal serão curados, mas ao menos que vocês bebam a água benta, ele só vai regenerar os músculos danificados e colocar seus ossos de volta no local. Fala por 5 horas, quebrem tudo o que tiverem na sua frente. Não existe aliados, recebam todos os golpes enquanto também atacam quem quer que esteja na sua vista. Se alguém ainda estiver bem depois dessas 5 horas, eu mesmo vou espancá-los. Então, vou deixar o resto com você, senhor Spinner. E o Daesung pensando, ué, esse é o treinamento do manual? Todo mundo já fica olhando pro outro, tudo nervoso. Kim e o Daesung rindo pro outro nervoso, falando, não vai acontecer nada, não é? E o senhor Spinner já fala, ato fraudulento avistado. Comecem, vagabundos. Já começa a meter a chicotada no chão, falando quem não bater vai apanhar de chicote. A sugestão é que eles lutem, senão vão tomar um pau agora mesmo. Os outros continuam nervosos, como caramba, o que eu faço? Cala a boca então! Já começa a meter a porrada um no outro e a porradaria começa. É chute na cara, chute nas costas. Fala que se eu fosse morrer de qualquer jeito, eu vou sentar porrada. E o Daesung lá, pacifista de merda, apenas olhando tudo. Fica gritando essa maluquice, vocês enlouqueceram. A raiva que eu peguei desse personagem, vocês não estão ligados, mano. Já toma um burro na cara, pra deixar de ser um grande otário que ele é. O primeiro treinamento começa às 9 horas do exército. O projeto é a pele de ásperes aguentares. O almoço, água com sal e açúcar. Apenas isso. E o segurante tudo pensando, ué, água? Sério que a nossa comida é isso? E a Han fala, é que eu não posso falar muito. O Prota fala que isso é o almoço. Água com sal e açúcar misturado. O segurante já fica tudo pálido, falando, que... Ele colocou sal e açúcar na mesma água. No manual do exército, os soldados devem ser alimentados apenas com o suficiente para não morrerem. De tarde, mais treinamento tático. Se dividam em grupos de 5 e tentem me parar enquanto eu avanço com um cavalo para cima deles. Mas, digamos que ninguém consegue parar o cavalo do homem muito brabo. Sai jogando todo mundo para cima. Às 20 horas, todo mundo dorme, ou seja, desmaiado. E o Daesung lá, caralho, isso é um treinamento infernal. Eles só foram capazes de aguentar graças ao cuidado da senhorita Han. Isso tudo era parte do plano do senhor Léo, mas os causadores não precisavam saber disso. E o Daesung de manhã cedo, balançando sua espada de pacifista, todo suado, queria que você morresse, seu lixo. Fala, o escudo é mais pesado do que eu pensei, e também precisa de muita força para mover a espada. As posturas que eu posso assumir no meio da formação de escudo são bem restritas. Para conseguir usar a espada no meio da formação, eu preciso praticar a estocada. Já escuto alguém falando, tá errado, meu parceiro. Já fica todo nervoso. Prota já chega lá só com sua camisinha. Fala, continua, mas corrija sua postura e tente estocar novamente. Ele todo nervoso fala, sim, majestade. Já começa, estocada do pacifista. Estocada do pacifista. E o Prota apenas olhando, falando, interessante, né? Tá uma bosta. E ele continua, estocada, estocada. Ele fica nervoso, olhando pra trás, perguntando se ele não vai falar nada. O Prota fala, tá errado, continua errado. Já começa a pegar no bracinho dele, fala, primeiro, você tem o hábito de abaixar o escudo quando vai estocar. Tenho certeza que falei isso antes. Você também precisa usar o escudo para proteger o ombro direito do seu companheiro. Não abaixe o escudo, mesmo que você não consiga ver. E o Daesung me pergunta por quê. Prota fala que um escudo fora de posição cria um espaço, e um espaço cria uma abertura. E o Daesung fica perguntando, Vossa Majestade, suas táticas são para soldados com escudo pararem um ataque inimigo enquanto os cavaleiros avançam para matá-los, certo? Prota fala que sim, é um martelo e bigorna, é o jeito certo, e é o que ele usa. O Daesung fala, mas os oponentes são monstros, não acho que existam criaturas que possam ser derrotadas com esse método. O Prota fica pensando, como assim? Eu não parei para pensar nisso. Você ousa tentar me ensinar como lutar contra criaturas de outro mundo? E o Daesung, não era nada disso que eu tava tentando fazer. O Prota fala, calma, Berger, a brincadeira. Os monstros que você vê nos portais aqui, havia inúmeros dele no meu mundo também. Na verdade, os monstros dos portais deste mundo são brincadeiras de criança, comparados ao que eu já lutei antes. Gigantes de mais de 20 metros de altura, trolls que se regeneravam infinitamente, cobra com várias cabeças.
aranhas sendo montadas por vários goblins. Um dragão que destrói montanhas só com uma patada. É preciso vários métodos de caça para conseguir enfrentar esses monstros, assim como a habilidade de se adaptar a qualquer situação inesperada. Mas isso só pode ser obtido a partir da experiência na vida real. Por acaso você possui décadas de experiência lutando contra monstros enquanto serve a uma deusa? Você tem um espírito triunfante para trazer a glória em qualquer campo de batalha com qualquer arma? O Daisun já fica todo nervoso falando: caramba, eu sou um merda, meu irmão. Porta fala que é por isso que eu ensino aos soldados apenas umas coisas. Ser bem equilibrado é algo necessário para um cavaleiro, para aumentar sua chance de sobrevivência. Tudo que você precisa fazer é aprimorar o seu único talento. Daí você fica um caramba, mas como assim único talento? Eu quero alcançar mais do que isso. Eu não quero ser apenas um escudo. Porta pergunta se ele sonha em ser um cavaleiro. Daisumi, como um mero plebeu como eu iria querer ser isso? Os cavaleiros são aristocratas e nobres. Porta manda não pintar o meu reino com as cores da lógica de seu mundo de merda. Um cavaleiro não é algo que um nobre pode se tornar. Daisumi fica perguntando: como assim? Uma pessoa que se voluntariamente percorre o caminho das dificuldades como um nobre deve? Uma pessoa que protege o povo e defende o bem com coragem? Uma pessoa que jura lealdade eterna às divindades e às pessoas? Qualquer um pode ser um cavaleiro se fizer essa promessa para a divindade. Se você tem a coragem e o caráter de assumir esse dever, já é o bom o suficiente para receber o meu respeito. E o Daisung pensando: eu fui preconceituoso, achando que apenas nobres poderiam ser cavaleiros. Eu também quero me tornar um cavaleiro. E eu quero que tu morra, seu desgraçado. Na Torre de Magia, na filial dos Estados Unidos, uma pessoa reclamando, falando: merda, só restou um. Falou grande identidade, eu tinha fé que você ia voltar. E a bola tá falando: seu merda, se curva agora mesmo. Falei: eu vou te ensinar o conhecimento e a verdade. É claro, você deve me reverenciar e me entregar minhas oferendas. E ele pensando: ué, a voz mudou. Primeiro, a bolota fala que primeiro invoca uma magia de transferência especial no cristal. Eu vou explodi-lo para o espaço no caso de uma emergência. E o Maguinho perguntando: ué, por quê? Eu achei que o cristal era para você descer para a terra. E a bolota falando: tá maluco? Por que eu me mataria voluntariamente assim? Tá ficando doido, seu abestado? Fala, ouça bem. Eu não pretendo pôr o pé no planeta onde aquele monstro vive. E o Maguinho nervoso: ué, como assim sem entender? A bolota fala que, enfim, vou pensar no jeito de acabar com aquela praga desgraçada. Agora é melhor momento, já que ele não tem um exército. Faça questão de entrar no mesmo portal que aquele lixo. E o Maguinho falando: sim, eu vou fazer isso, meu Lorde. E a bola tá pensando: por favor, dessa vez morra, eu não aguento mais ser falecido. No dia da cerimônia de graduação, o Prota vai entrar numa rede e portal amarelo com os novatos mais uma vez. A Han fala que é por isso que ela e o Sr. Spinner foram excluídos dessa vez, não é mesmo? E o Ken dizendo: parece que eu vou ter que fazer todo o trabalho lá dentro, não é mesmo? E ela fica dizendo: boa sorte, chefe. Prota fala: soldados, vocês provaram seu valor durante as últimas 4 semanas de treinamento. Eu não vou falar muito. Agora é a hora de mostrarem tudo o que aprenderam. Vocês irão entrar no portal e ganhá-lo. Geralmente, vocês não iriam lutar esses tipos de portais, mas quando estiverem lá, perceberão o que significa ser um soldado do Rei de Dracônia. No portal, vocês estarão diante da divindade a quem irão servir. Mandem a ver e ganhem de todos. E os soldados ficam gritando: soldados! 49 caçadores com uma média de rank D. Um caçador da associação e o Leão Dracônia entraram nesse portal. E o Sr. Spinner apenas observando todo mundo ficar entrando. E a Han fala: não se preocupe, senhor. Eles estão juntos da sua majestade. Por isso nada ruim vai acontecer. O Sr. Spinner fala: acabei de achar um problema. Contando com sua majestade, era para entrar total de 51 pessoas. E a Han fica perguntando: certo, mas qual é o problema? Ele fala que no portal entraram 52. Ele vai vendo o Maguinho com a sua capa de invisibilidade. O Spinner já vai indo para cima, falando: ataque de emergência, bora pegar eles. E ele vai entrando no portal também. O que era para ser 52, entra 53. A Han ia tentar entrar, mas digamos que ela bate com a cara no portal para deixar de ser boba. Fala: ué, como assim? Por que será que o portal está fechado? Todo mundo já fica nervoso, falando: o que aconteceu? O portal tá oscilando, a quantidade de mana dentro dele tá mudando e a cor dele vai ficando vermelho. Eu acho que eu já vi isso em algum outro Maruá, hein? Não quero nem falar nada. E ficam se perguntando por que ficou assim do nada. E a Han fica toda nervosa, falando: caralho, o
portal vermelho, né? Isso é um portal flutuante, porque ele fica voando. Tô zoando, é porque ele muda de cor. Dentro do portal já tem vários dragões e demônios e monstros. E o soldadinho morrendo lá, de cansado já, só com um bichinho pequeno. E o porta tá só olhando, falando, tem vários bichos feios, não é mesmo? Não aguento. E o Jorginho falando, caralho, que são essas coisas? São demônios? Como pode ser um portal demoníaco desse jeito? E o Prota já fica puto, falando, todo mundo, ergam seus escudos. E um quadrado mágico entra em formação. Todo mundo já começa a erguer o escudo. E o Kim lá no meio, falou, como assim? É sério isso? O pessoal dos escudos tudo preparado. E ele lá, perdido no meio da formação, sem entender nada. Prota fala, soldados, avancem agora mesmo. E o Kim pensando, vamos avançar mesmo sendo um portal demoníaco? Ao invés disso, não deveríamos estar fugindo? Um soldado, poucas ideias, tudo preparado pra batalha. E o Kim pensando, eles não estão com medo? Soldado com medo, o caralho, eu tenho o poder da divindade. Quando ele vai olhar o perfil, já começa a ver a caralhada de bênção. Fala, isso é melhor do que aquele de nível comandante. E ainda é aplicado em todo mundo. Os demônios já ficam olhando, falando, comida nova, não é mesmo? Já vem vindo pra cima, em cima dos seus pobres cachorrinhos cansados de fome. Porta-mano, todo mundo ergueu o escudo. Os bichos feios tá vindo, parceiro. Já vem um bicho feio aqui falando, vou morder. Já bate de cara no escudo pra deixar de ser bobão. E fala, ai, tá pesado isso aqui, não é mesmo? E a porradaria começa. É escudo batendo em espada. Espada batendo em Goblin, e o que falando? Até mesmo um caçador de Rank B sofreria com ataque de cães de caça desse jeito. E eles estão resistindo apenas com a força de vontade. O que diabos aconteceu nessas últimas 4 semanas? Eu posso estar falando um passo pra frente. Continue andando, pressione o inimigo e contra-ataquem sem parar. Não deixem eles terem a chance de atacar. Ataquem qualquer abertura que eles permitirem. E o Jorginho começa a revidar, tacando a porrada em todos os demônios. E o Prota continua mandando. Todo mundo continua avançando e fazer isso. E o Kim pensando, o que é aquilo ali na nossa frente? Na frente deles tem um troll de um maníaco com um pedaço de pau na sua mão. Já fica dizendo todo mundo, cuidado, é um bicho que se derrete. Parece um pedaço de cocô. Pessoal, poucas ideias, continua parado na frente dele. E o Kim pensando, eles não vão conseguir bloquear isso. Os ataques deles são pesados. E além disso, o nível deles são muito baixo. E o troll já vem com seu porrete, falando, toma essa, seu vagabundo. O capitão do esquadrão 3 é o Daesung. Já segura o ataque do troll. Todo mundo fica lá esperando. Fala, comparado ao ataque carregado de sua majestade, isso é bem leve. O ataque do troll não causa nenhum dano. Com isso eles conseguem bloquear. E o troll fica gritando, falando, desgraça! O figurante bloqueou meu ataque. Malditos! O senhor Spinner já aparece, falando, respondendo a entidade de porte médio. Começa a iniciar o seu disparo. Todo mundo sem entender por que o senhor Spinner tá aqui. E pronto, pergunta, por que tu tá aqui, senhor Spinner, hein? Mas fala, belo bloqueio pra vocês. Já vai indo pra cima. Fala, toma esse corte, seu troll. Deixando ele pior que carne moída, todo dividido. E ainda fica com seu espadão fazendo pose, só com ela brilhando. Fala, interessante, né? Os demônios já ficam cagados de medo, falando, caralho, fudeu, o troll morreu, tamo ferrado, parceiro. Ficam pensando se ele não deveria ter sido mandado de volta ao invés de morrer, mas ele morreu na hora. Esse cara é perigoso, já começa a sair correndo, falando, vamos fugir, galera. Não dá pra lutar com esse homem, não, sai fora. E os soldados tudo nervoso, sem entender nada. Os demônios estão fugindo da gente, nós conseguimos, vencemos uma batalha, pessoal. Uma pessoa já vem aparecendo, falando, você salvou o reino de Espero. Obrigado, guerreiro. Eles precisam proteger esse reino do rei demônio por uma semana. E o soldado já fica nervoso, falando, que? Uma semana? Eu achei que isso era um portal amarelo. Fala, vossa majestade, isso é uma péssima notícia. O portal por onde devemos sair desapareceu. Então não podemos voltar. Porta-mão, todo mundo ficar em silêncio. E não ajam precipitadamente, seus abestados. Já vai andando, fica olhando onde tava o portal, falando, interessante. O Spinner fica falando, ocorrência imprevista, invasão de um forasteiro. O Prota fala, então foi por isso que você veio, não é? Alguém pode me explicar essa situação? Um já vai levantando a mão.
Daesung fala que isso é um portal flutuante. Para resumir, é um fenômeno onde a dificuldade de um portal aumenta extremamente do nada. Você não consegue sair até que concluir. Eu já vi isso em algum lugar, não é? Pronto, fala que isso não pode ser uma coincidência. Isso é suspeito. Fala assim, em mudanças de planos. Nós vamos continuar nesse portal assim mesmo. O Daesung me perguntou, tem certeza, Vossa Majestade? Alguns rei demônios podem aparecer nesse local. Pronto, fala, eu sou o rei de Dracônia. Já subjuguei 2 rei demônios e mais de 30 arquidemônios. Está duvidando da minha habilidade? Todo mundo já fica batendo palma, é mesmo? Vossa Majestade possui um monte de traços relacionados a demônios. Posso falar que é claro que foi quando tinha muito poder divino no seu mundo. Mas agora não posso garantir minha vitória contra um rei demônio. Entretanto, um cavaleiro precisa ser firme e confiável, não importa o que. Eles só precisam depositar sua esperança em mim. Do lado dentro do portal, tá lá o mago com a sua bolotona, falando fraco. Ele ficou bem mais fraco do que antes. No fim, ele é só mais um humano. E o mago falou, eu posso começar o ritual para você descer? A bola fala, claro que não. Eu não tô ficando doido. Vai que do nada ele fica forte. E não tem motivo para eu fazer isso. Tem uma criatura no qual os demônios da luxúria vêm trabalhando há mais de 100 anos. Assim que aquela coisa despertar como rei demônio, eu vou conseguir matar aquele desgraçado. O reino de Espero, um reino pacífico que se orgulha de sua história milenar, mas nesse momento se encontra numa situação bastante precária. Demônios não pararam de invadir a cidade e apenas o palácio permaneceu de pé. Então os últimos sobreviventes do palácio abraçaram seu último raio de esperança e lutaram por sua vida. Esse é o tema do portal. O portal fica perguntando, ué, como assim? Que porra é esse negócio de tema? Fala, certo, todos os portais têm seus próprios cenários, então é tipo uma historinha. O Daesung fala que sim, mas esse portal é um pouco diferente. Ele tem um limite de tempo. Geralmente só acontece uma quebra de dungeon, quando os monstros do portal são negligenciados. Mas quando falamos de missões com limite de tempo, o portal vai se fechar, contanto que você cumpra a condição da missão. Interessante. Então você disse que o seu nome era Kim, não é? Cara da associação. Ele fica falando, sim, Vossa Majestade, que posso ajudar? Pronto, fala que não estava planejando intervir. Mas devido à urgência dessa missão, será um problema se eu dissesse que vou lutar junto do Sr. Spinner também. E o Kim falando, ué, não, tá tudo bem, pode lutar. O presidente da associação já levou isso em conta. O pessoal pensando, nós vamos ser promovidos de graça, vamos ser carregados. Pronto, a falar mais uma coisa. O que é que vocês pensam sobre missões ocultas? Daesung já começa a ficar todo cagado de medo. O que fala que Vossa Majestade, o que você está pensando em fazer? Pronto, a falar que eu estou pensando em matar o próximo rei demônio que vai aparecer aqui. Depois de um tempo no seu quarto, fala como esperado. A energia demoníaca daquele troll não mostrou bons resultados. Creio que essa quantidade só vai garantir uma breve conexão com o panteão antigo. Já começa a pôr as mãozinhas no seu peito. E a Ariana fica falando, meu cavaleiro. E ele fica, minha querida Ariana, como você está? Pronto, fala que levou bastante tempo para perceber. Mas eu sinto uma energia da natureza diferente nesse portal. A Ariana fala que ele não conseguiu sentir isso tão facilmente por causa do seu corpo humano. A energia se infiltrou muito naturalmente nesse mundo. Pronto, tá falando uma existência poderosa o suficiente que nem mesmo eu fui capaz de percebê-la com antecedência. Deve ser um rei demônio, ou até mesmo um de nível Lorde. Um demônio de nível Lorde. A Ariana fica falando que isso é estranho. Uma existência assim deveria possuir uma energia mais forte. Fala, meu cavaleiro, outra divindade do panteão deseja que eu lhe diga uma coisa. Ele fala que tá ouvindo. Fala que a Pleo deseja investigar esse mundo. Ela deve ter sentido algo. A Pleo fica falando que sim, com a sua varinha que tem uma vela na ponta. Aí eu não vou entender. Pronto, fala que então vamos precisar de energia para que ela consiga descer. A Ariana fala que sim, tem certeza de que não vou precisar de dizer como que faz isso. Pronto, fala que não. Há um método diferente para fazer umas coisas dessas. Uma pessoa em cima de um burro andando no meio da noite. E o Pronto tá falando, chegamos. Essas pessoas que estão com ele dessa vez vão fingir seus servos. E o mordomo falando, sejam bem-vindos. Eu sou o mordomo chefe, Farco. E eu irei atendê-los com a minha melhor das habilidades. Por aqui, por favor, meus senhores. Já vou entrando pelo palácio. E o Daesung lá todo pobre, velho, olhando para todos os lugares. O Pronto fala que o dono do palácio parece ter um ótimo senso de arte. E o Farco fala, mas que observação profunda. O palácio de Espero é um relato de longa
longa história do nosso reino, desde a primeira rainha Fiora até a rainha atual Beatriz. Ele serviu a inúmeras rainhas. E o Kim pensando, ué, todas são rainhas? E o Daesung fala, entendo. É, deve ser uma sociedade matriarcal. O Prota já começa a ficar brabo, falando, quê? O que vocês estão falando aí? Vocês têm muita coragem de fofocar sobre a realeza, mesmo sendo um bando de pebleu de merda. O Prota pede desculpa do mordomo, falando, eles são um bando de idiotas que nunca aprenderam etiquetas. Eu trouxe esses ignorantes por causa da urgência da situação. E o Farco fica falando, tudo bem, isso acontece. Plebeus são desse jeito mesmo. Mas finalmente chegaram. Essa é a sala de audiência. Por favor, entre. A sua majestade rainha está lhe aguardando. E pronto, fala, interessante. Já tem vários cavaleiros na sua frente. E tem alguns bobos da corte. Esses caras que tem cara de ser traíra, velho. E tem até os cavaleiros padrão. Aquelas obras que a gente já conhece. Um guardinha fica perguntando, você é o senhor que contribuiu na batalha na frente do palácio. Eu sou o duque Arti, o chanceler do reino. Decidi conceder a posição de cavaleiro pela conquista que alcançou durante a última batalha. Então, com louvor à rainha, diga algumas palavras. O Prota já começa a ficar muito puto ouvindo uma merda dessa. Fala que antes disso, eu gostaria de cumprimentar a rainha. E o Atinho falando, como assim? Na sua frente, já vai passando pelo guardinha, que fala pra ele parar agora mesmo. Peraí, parceiro, mesmo que tenha grande conquista, como você, um forasteiro, poderia se aproximar da rainha assim de imediato? Os outros lá atrás pensando, ué, ele tá certo, né? Será que tá tudo bem? Mas ficam pensando que o chanceler gritando desse jeito, ele não vai ficar irritado, não é? Sim ou não? E o Prota já dá aquela suspirada, falando, caramba, eu não consigo mais me segurar nessa desgraça. Fala, rainha, eu sou um soberano do reino de Dracônia, Leon. Eu devo fazer o meu trabalho, apesar do quão rude isso pode parecer. E o chanceler falando, o quê? O que tu tá dizendo? O que pensa que está fazendo? Capitão, peguem esse homem. O Prota, poucas ideias, já pega ele pela cabeça. E digamos que ele dá uma apertadinha legal. Daesung já fica de boca aberta, falando, o quê? Que porra a majestade está fazendo? Digamos que o Prota ensina ele a rodar o pescoço como se fosse um peru de Natal. Muito puto da vida. E o pessoal se perguntando, que porra ele tá fazendo dessa vez? Depois de fazer uma massagem no pescoço, o pessoal já fica gritando, caralho, mataram o duque. Qual o significado disso, seu desgraçado? E o Prota continua lá, muito puto, apenas olhando. E o Daesung nervoso, falando, vossa majestade, o que é que tá acontecendo aqui? E os guardias apontando a espada, falando, ei, o que você tá fazendo, seu desgraçado? O Prota fala, que idiota, por quanto tempo você planeja esconder sua identidade, seu desgraçado? Realmente pensou que poderia enganar os olhos do rei de Dracônia? Revele-se, seu demônio sujo e nojento. O Artin já fica com um sorrisão nos olhos vermelhos. Já começa a se levantar aos poucos e tira uma capa. O demônio era o louva-deus das garrinhas pontudas. Todo mundo já fica nervoso, falando, caralho. E os outros que estavam transformados também já começam a virar demônios também. Todo mundo era um bando de inseto miserável, literalmente. O Prota manda os servos que vieram com ele avançarem e lutarem como um só. E o louva-deus vindo pra cima, falando, vou te tomar ali uma porrada, vagabundo. O Prota apenas com o dedinho para ele facilmente. Fica apenas olhando, falando, ué, o que tu tá tentando fazer, meu parceiro? Sai daqui, seu mero inseto, arrancando apenas um bracinho fora e depois a cabeça, pra não deixar desigual. Ele é uma pessoa humilde. E os cavaleiros apenas olhando, falando, caramba, o homem tá violento, né? Fala, então, eles também estavam escondidos dentro do castelo. Esse desgraçado demônio safado. E os outros que sem cara de traíra ficam correndo, falando, socorro! Vão me pegar aqui, Berg! E o cavaleiro já vai indo pra cima, falando, seu desgraçado demônio safado, toma, corte que mata mosquito. Os demônios se infiltraram no castelo. Matem todos, não deixem sobrar nenhum. E os soldados ficam lá brigando com os demônios que são louva-deus. Depois de um tempo, o Prota já guarda sua espadinha e fica olhando para a rainha, falando, interessante. E o cavaleiro fica falando, espera aí, tu não pode chegar perto dela. O Prota fala que entende que ele é leal, mas o fato de não ter priorizado a realeza durante uma emergência já é errado. E o cavaleiro fica falando, a única que tem a minha lealdade é a sua majestade, a rainha. Todo mundo fica pensando, ué, isso até que faz um sentido, ele tá certo. O Prota fala que, entretanto, essa sua espadinha não é nada, seu merda. Com apenas um peteleco, já joga ela pra longe. Fala, eu, o rei, sou encarregado de fazer as perguntas e os julgamentos.
E o mesmo vale para a rainha. Você precisa saber o seu lugar. E o cavaleiro falando, a rainha não está em condições de julgar agora nada. E como o chanceler morreu, a autoridade é minha. E o Prota já dá uma olhadinha para ele, falando, eu acho que tá querendo tomar, não é mesmo? A energia do que foram corrompidos está preenchendo esse castelo. Você precisa se apressar e eliminar todos que foram transformados. E o cavaleiro perguntando, tem certeza disso? O Prota fala que um rei nunca precisa mentir. E o cavaleiro perguntando, o que você quer? O Prota fala, comandar todos os soldados e autoridade para se livrar de todos os demônios. A rainha fala que vai resolver esse problema. O Prota fala, já que você está impotente, por favor faça isso. Na praça central do reino de Espero, todas as pessoas reunidas lá, com medinho, só porque os demônios estão invadindo. E o Prota falando, eu recebi plena autoridade da majestade rainha. Eu sou o soberano do reino de Dracônia, Leon Dracônia. E entre vocês há várias pessoas possuídas por demônios. Tenho certeza que eles planejam começar uma revolução junto da infiltração no castelo. Mas não precisam se preocupar. Eu tenho um jeito de diferenciar aqueles que estão possuídos daqueles que não estão. E o pessoal fica perguntando, ué, como? O Prota fala, calma aí, parceiro. Eu vou mostrar agora mesmo. De agora em diante, aqueles que não são demônios e aqueles que são demônios se joguem na frente das chamas para provar sua inocência. Todo mundo já fica com medo. E ele fala, espero que mostre um exemplo a vocês. Prestem atenção. Já joga duas pessoas no meio do fogo. O pessoal, caralho, o que tá acontecendo? E o Jorge com medo, falando, caralho, ele realmente jogou dentro do fogo. E a menina pensando, é, ele vai matar aí todo mundo. Pensa que a gente é bruxa. E o pessoal começa a pegar fogo e fica gritando, ai, socorro. Mas percebem que uma pessoa saiu totalmente bem, ilesa, e a pessoa que estava possuída acabou queimando. O corpo do soldado começa a virar um inseto todo feio. Prota fala que essas são as chamas sagradas, só queimam aqueles que são malignos. Agradeçam a Petus, a divindade da guerra e do fogo, e gritem seu nome em glória enquanto correm para essas chamas. O pessoal fica lá, ué, o que fazemos? Ela só queima demônios, certo? O Prota já puxa sua espada, falando, vão de uma vez, ou todos vocês foram corrompidos, ou preferem morrer pela minha espada. E o pessoal, depois dessa ajuda psicológica, já começa a correr na direção do fogo, e a maioria é transformada de volta. O Prota fala, o seu fedor está por todo lugar, hein? Eu vou puni-los agora mesmo. Vou cortar suas almas em pedaços. E o demônio falou, seu humano, você nem conhece seu local. Acha que vai ter uma morte pacífica? E o Prota fica muito puto, falando, seu desgraçado demônio, ousa tentar me ameaçar, maldito. Os demônios já ficam falando, caralho, esse grito doeu meu ouvido, que porra foi essa? O Prota fica muito puto, falando, seus lixos desgraçados, seus vermes arrogantes, quem se alimenta de emoções humanas? Vocês ousam fingir seres humanos e andarem sobre dois pés? Se atrevem a reunirem um grande e fingirem ser um soldado? Pensam que eu vou permitir isso? Vocês vão morrer gritando em dor. Seus lamentos de desespero e sofrimento irão ecoar por todo mundo. E o demônio pensando, caralho, esse desgraçado é insano. Ele tá furioso com a gente só porque a gente anda em pé. Sente que mexeram com a pessoa errada. E o Maguinho falando, eu acho que nosso plano de infiltração falhou, mestre. E a Bolota vendo ele gritar, já começa a ficar todo cagadinha de medo, falando, esse babaca de medo, que maluco assustador. Só de ver isso, eu já começo a me cagar de medo de novo. O Prota continua seu discurso, dizendo, cidadão do Império de Espero, não tenho medo. Enquanto eu existir, essa espécie demoníaca não serão capazes de ameaçar vocês. Essas coisas malignas plantam emoções negativas na mente. E o demônio cego fica rindo, falando, não achem que acabou. Vocês todos serão destruídos. A autoridade da corrupção irá funcionar. Prota dá um tapão na cabeça dele, mandando ele calar a boca, demônio de merda. Fala que observe essa criatura imunda. É por causa dele que vocês sucumbiram à sedução e ao medo. E por causa deles que vocês também morreram de fome e ficam doentes. E perdem a harmonia dentro de suas famílias e se sentem cansados de manhã. Eles são motivos de você não conseguir se casar e de perder seu dinheiro apostando. E o demônio lá, peraí, isso aí eu não fiz não. E o demônio ia perguntar, por que isso é minha culpa? Prota manda ele calar a boca, demônio de merda.
pegando no chifre dele. E o pessoal apenas assistindo que aquele demônio é o culpado da doença da minha mãe. O pessoal começa a ficar brabo, falando: foi por culpa daquele demônio que a Merilda me rejeitou. Eu perdi meu dinheiro apostando ontem por causa da obra desse desgraçado. Seus insetos, como ousam? O demônio fica bravo, falando: não é culpa minha não, tá ficando doido? E o Prota já quebra o chifre dele, falando: cala a boca, demônio, deixa de ser otário. Fala, cidadãos, que tentam ser bons. Os demônios são criaturas que de algum jeito trazem desgraça pra gente. Tudo o que deu errado na vida de vocês é culpa deles. O motivo de não terem a fé certa é por causa dos demônios. Mas não tenham medo. Por vocês, a divindade da guerra e do fogo, Petus, me concedeu as chamas divinas. Você aí, o menino ruivo, siga aqui e segure isso. O garotinho fica segurando o pau de fogo, sem entender porra nenhuma. Prota fala: puna esse demônio com isso, até que ele pague pelos pecados dele. Nessa hora o garoto já fica todo feliz. E o Prota fica perguntando: ué, por que tu ainda tá pensando muito? Vai logo. E o garoto fala: tô com pena não, relaxa, eu vou. Meu pai morreu por culpa desse demônio. E o demônio brabo falando: tu vai fazer isso mesmo, moleque? Ouse tentar em mim com essa coisa e eu vou te caçar até o confim do inferno. O Prota já mete um socão na cara dele, falando pra ele fazer uma expressão mais suave, que ele tá muito feio. E o demônio todo espancado, falando: por favor, me bate, eu não aguento mais. O garoto já mete a porrada nele, falando: inimigo do meu pai, maldito, toma! E o demônio já começa a gritar, falando: seus psicopatas loucos, vocês serão amaldiçoados pela corrupção. E o Prota, digamos que ele prepara outro soco e manda o demônio de merda calar a boca mais uma vez. Enquanto isso, tem aqui um demônio do prazer, preso, o Baltar. Ele fala que já faz 34 anos desde que vive como um demônio, torturou e corrompeu inúmeros humanos, mas e pensar que ele acabaria desse jeito? O Spinner já chega falando: e aí, parceiro? De boa. E o Batar já fica todo cagadinho, falando: que isso? O que tu quer? Como vou corromper uma máquina? Desse jeito eu tô ferrado. E o Spinner falando: me dá informação, otário, eu não caio nos teus truques. O demônio acha mesmo que eu vou obedecer alguém inferior como você? Refém número 14, não cooperando, então já era. Já vai vindo o resto dos soldados, tudo armado. E o Batar já fica com medo, falando: que? O que vocês vão fazer, meus amigos? Me matem se quiserem. Eu vou voltar e voltarei mais uma vez mais forte. Mas não é isso que eles vão fazer. Eles estão com um balde d'água, falando: agora tu vai tomar banho, seu demônio cascão. A água tá contendo 15% de água benta. E o Baltar fala: eu lembrei que eu tomei banho já, não queria tomar banho não. E o Spinner falando: checagem de várias informações, uma conclusão provável. A água sabe a resposta de tudo. E o Baltar tá nervoso: o quê? Que porra, isso não tem nada a ver. O Spinner, poucas ideias, já pega a cabeça dele e mergulha na água. E o pessoal apenas olhando, falando: isso aí, demônio, lava tua cara fedorenta. E o Baltar tá todo vermelho, parecendo pimenta, falando: ai, eu não aguento mais, seus desgraçados. Eu sou o demônio do prazer e da corrupção, acha que vão sair impune? E o Spinner continua enfiando a cara dele dentro da água benta e fica rindo, falando: haha, continua, mero demônio. E o pessoal apenas assistindo, falando: caralho, o bicho tá brabo, eu não posso mexer com o seu Spinner. E o Baltar falando: mas o que eu deveria dizer? Eu não sei de nada. E isso continua por mais algum tempo. Depois disso, ele consegue as informações que queria. O Baltar não aguenta ficar sendo amassado na água benta. Mas o Spinner fala que ele mandou 9 mil informações a menos do que a média de 39 mil entre os 13 primeiros reféns. Aí o Baltar fica perguntando: o que tu quer dizer então? Que ele pode fornecer ainda mais informações. E ele já fica tudo cagado de medo. Como eu ia saber o quanto os outros falaram? O Spinner manda ele justificar a necessidade de manter ele vivo quando ele é incapaz de prover informações adequadas. O Baltar já fica: o quê? Que porra é essa? O que será que vai acontecer comigo? Por onde eu começo? Eu tenho que contar uma história triste. Depois ele fala: a coleta de informação de 32 criaturas foi finalizada. A resposta entre elas é 90% de certeza. Prota fala: bom trabalho, senhor Spinner. Foi muito bem. Pergunta o que eles fizeram com os demônios depois disso. O Spinner fala: foram eliminados a uma média de 14 segundos, a 220 decibéis. E o Prota fica rindo, falando: haha, muito bom, muito bom. Esse é o som da justiça. É sempre agradável de ouvir os demônios tudo pegando fogo do lado de fora. Mas já começa a ficar muito puto, tacando vinho no chão. O Spinner fica falando: vossa majestade, o aumento de batimento cardíaco de sua cabeça aumentou. Dor no peito, dificuldade para respirar. E
E o Prota começa a ficar puto. Fala, filha da puta, desgraçado. Eu não posso aceitar o fato de que esses seres malignos estão vivendo e respirando na mesma terra que eu. O que devemos a fazer disso? O Spinner falando, eu acho que a gente tem que eliminar eles o quanto antes, não é mesmo? O Prota fala, que esplêndido. É isso mesmo. Nós precisamos nos livrar desses desgraçados que fazem isso. O rei de Dracônia, um semideus, não se sente exausto. Isso também se aplica às máquinas que ele tem. Já vai indo pro lado de fora falando, eu odeio demônio. Está na hora de dar um passeio noturno para finalizar essa noite bem. E foi nessa hora que uma noite cruel começou. E acabou.